Me explica o seguinte, a questão da lâmina, se não corre risco dela soltar durante o período de estado de trabalho? De maneira nenhuma, porque ela é rosca ao contrário, e ela já vem... no passado existia uma arruela de pressão que você colocava entre ali o local que a porca ia fixar, ali colocava ela no parafuso e fixava. Ela ficava para dentro. Essa arruela de pressão ajudava bem, mas não era bem confiável. As porcas de hoje já vêm com arruelas de pressão aqui. A pressão vem aqui. E sem contar também que ela é rosca ao contrário ao giro da máquina, entendeu? Então, mesmo se você... A lâmina vai girar de que forma? Qual a então, aqui, quer ver? Ela... Só para a pessoa que está assistindo aí ter uma noção exata, olha só. Olha lá. Ao contrário. É. Para lá... É o funcionamento dela. É, para cá. E para cá eu vou estar folgando. Então vamos supor, o dia que eu quiser tirar essa lâmina e colocar um disco... Aí você vai ver isso aqui. Ó. Ah, ok. Ela tem aqui, quer ver? Fixa aqui. Fixa aqui, bem aqui, ó. Esse buraquinho aí, aqui. Cortando aqui. Você vai colocar aqui uma chavinha de fenda, um suporte aqui, ela travou. E você... Já que a lâmina gira pra cá. Ela gira pra cá, você vai folgar pra cá. No caso, pra cá também. Ah, tá. Na mesma direção. Na mesma direção também, porque ela é rosca ao contrário. Porque se tiver que acontecer alguma coisa aqui, o parafuso vai apertar. Não é folgar. Entendeu? Ó. Quer dizer que... Não é folgar, porque ele gira aqui, ó. O parafuso vai apertando mais. Aperta. Então. Se ela tiver que mover alguma coisa, ela vai mover pra frente. No caso, pra cá, por causa do sentido do eixo, porque essa lâmina aqui, ela não tem contato nenhum com o parafuso, uhum. Entendeu? Então, qualquer movimentação de vibração, essas coisas, dificilmente ela vai voltar. Só que essa arruelinha aqui também, ó, essa pressão que ela tem aqui, ó, vou tirar ela todinha aqui para você ver. Você pode deixar ela, se você esquecer ela meia folgada, aqui, a arruela de pressão veio aqui, você dá a entender que tá apertada. Mas ela não tá. Vou funcionar ela aqui para você ver o que, que vai acontecer aqui. Ela não corre risco nenhum de você se... Olha. Quando ela começa a folgar... Ela não gira nem sozinha. Ainda mais quando ela pegar uma moitinha de capim, ela não vai girar. Tá folgada. Aí você vai lá e aperta. Certo. Você entendeu? Então assim... Então não corre risco dela estar folgada, ela girar. Ela não gira, e se ela não gira, como que ela vai sair? Não tem como. Não tem como, entendeu? Mas vamos supor agora que eu preciso tirar essa lâmina e colocar um disco. Aí eu já folguei, né? Aí tira. Ó, agora aqui eu vou procurar aqui de novo, novamente aqui, desse lado aqui, um buraquinho que ela tem aqui que ela trava, né? Eu vou folgar para frente, parafuso estranho, né? A porca estranha, eu tiro. E aí ela vem aqui, ó. Eu vou tirando aqui de um por um, te entregando aqui. Filma aqui bem na frente para o pessoal aí dar uma olhada. Olha aqui, ó. Ele tem uma arruela de pressão aqui nessa porca. Ela tem essa arruela de pressão já fixada nela, de um plástico bem, bem resistente. Ela, quando você folga ela aqui, ó, veja bem. Pega para mim, fazendo um favor. Tem mais uma outra dica aqui que serve para você, para te deixar mais tranquilo quanto à segurança. Olha só, a arruela de pressão, eu não coloco ela mais à mão, só com a chave. Ela só vai, quando chega na arruela, aí só vai com a chave. Aí eu apertei. Suponhamos que ela vai folgar. Folgou, né? Ela já está rodando aqui com a mão, não está? Aí já tira com a própria mão. É, aqui tira com a mão, porém, ela chega um... Ela tem um ponto na arruela aqui que, mesmo ela não estando muito apertada, travada lá, mas só tira com a chave, porque ela com a mão você não consegue. Uhum. Então ela não sai, ela estando folgada, ela vai girar direto aqui, só o eixo lá dentro, isso aqui não vai rodar. E se não está trabalhando aqui, ela não vai sair, ela não está girando, né?
Da segurança total. Agora vamos lá para a questão do montar. Aí deve ter dentro. Agora dentro da engrenagem aqui tem. Aqui, o que faz para manter as catraquinhas. Ela tem. Eu vou te mostrar ela por dentro aqui. Vai pegar nesse suporte aqui. Ó. Ela desmonta todinha. Ó. Lembra lá da onde ela fixa aqui, ela vem bem aqui, ó, ela crava aqui, e aqui tem esse buraquinho aqui, ó. Aí fica tudo aqui, então, já deu para perceber aí. E dentro dessa cabeça aqui, ela tem um sistema lá, que ela tem umas engrenagenzinhas lá que trabalha com graxa, onde ela faz essa curva aqui, você entendeu? E vem essa ponta de eixo aqui. Essa pontinha de eixo. Aqui ela não sai graxa, não sai nada porque tem esse retentor. Ele é retentor e rolamento de vedação. Mas aqui dentro da cabeça é cheinho de graxa. Aqui tá o graxeiro de lado aqui. E aí, como que a gente deve... Agora, por enquanto, em quanto tempo deve colocar 10 horas. 10 horas de trabalho você deve corrigir todos os parafusos do motor da máquina, porque ela trabalha vibrando. Você deve abrir a tampa ali onde fica o filtro, lava bem o filtro, limpa tudo ali, aquela sujeirinha. E tudo ok. E engraxar de 10 em 10 horas e corrigir os parafusos. Onde que a gente coloca a graxa aí? Aí a graxa aqui, ó. Pode tirar esse parafuso todo. E aí você pega um estojo de injeção, claro, tira a agulha, enche ele de graxa. Qual a graxa? Graxa de catraca de bicicleta, graxa normal. E enche até derramar e tampa, tá tudo ok. É, quando esse rolamento fica bem ruinzinho aqui, ó, esse retentor, o rolamento, aí ele começa a sair uma certa graxa aqui. Aí você percebe que você tem que estar conferindo bem. Mas se está tudo sequinho, até 20 horas você pode trabalhar sem corrigir. Entendeu? E quando está saindo, o sinal que tem que trocar o rolamento. Ah, não, dá para você ir, porque sai pouquinha coisa. Ele pode trabalhar até aí se esse negócio desandar mesmo, aí troca ele. Mas dificilmente acontece isso. Agora, você comprou o disco e quer trocar... Vamos colocar aqui todos os implementos aqui. Na sequência você vem com este. Ó. Ele tem um buraquinho que fica retinho aqui de cá. Olha aqui. Perfeito. Só que você pode pôr ele de qualquer lado, não tem problema. Depois vai. Agora, o interessante, agora a parte boa dessa máquina, porque ela vira aqui, não precisa. Porque você não vai colocar. Uma pessoa sozinha não vai conseguir colocar isso aqui sozinho com ela, não. Sem virar. Porém, essa máquina modelo novo aqui, você vira. Faz isso aqui, aí você vem. Ah, fica tranquilo. Tranquilo para trabalhar, olha só. Aí você, porque ele tem que estar alinhadinho aqui, que senão, às vezes você monta ele, ele fica meio assim, aperta tudo. Aí você vai rodar, ele tá rodando, só que quando ele encosta lá no ramo lá que tem que ser cortado, ele não vai, porque ele já fica mais forte. Então tem que estar alinhadinho. Aí depois vem com essa parte. Aí, essa aqui é a penúltima, né? O último parafuso, que é, para que ela serve? Ela vai proteger tanto essa pontinha do eixo como a cabeça do parafuso aí, para não ficar... Bate em terra, pedra e vai roendo, depois você não consegue tirar, entendeu? Então é um negócio aí de primeiro mundo novamente. Primeiro mundo aí pra galera aí. E nós estamos aí para distribuir o pouquinho que a gente sabe. Pronto, aqui eu encontrei o buraquinho aqui, ó. E agora parece que eu estou folgando, mas eu estou apertando. E aqui, somente isso aqui, não precisa mais do que isso. Perfeito aqui, ó. Você nem empurra muita força. Não, não, é porque todo parafuso ele tem um certo limite, aqui que você percebe que ele já chegou. Né? E aqui pode trabalhar sem medo. Se já chegou a folgar comigo, e eu trabalhar muito, e quando pega algo bem mais grosso, ela vai deslizando, e eu não, vou cortando isso aqui com preguiça de parar. Até que chega um ponto que ela não trabalha mais, ela não roda mais. Aí você vem e arrocha. Isso quando você não aperta direito. Mas se apertou direito aqui, trabalha até acabar com a lâmina. Ela acaba um lado todinho, por exemplo. Ela está cortando aqui, mostra aqui, Júnior. Ela, da forma que ela está girando, ela está cortando daqui e daqui. Ela vai roendo, roendo, fica quase na metade. Não corta quase nada. E você investe ela, ela vai usando até ficar só uma faquinha. Então aproveita bastante, né? E tá aí. Espero que tenha. A dica tenha servido. Filma lá a máquina toda desligando agora. Ó. Terminou de montar. Esse modelo nosso é só você fazer assim, tá tudo ok.
coisa boa, coisa nova, novidade, é só no canal do Sítio Terra Viva. Inscreva no canal, deixa o seu like, compartilhe os nossos vídeos e daqui a pouquinho tem mais novidade para vocês.